É preciso aula, entender hein? esse aula. De pensamento. E para entender esse tipo de homem, tem que entender que, na história, existiram dois tipos de escravos: o negro doméstico e o negro do campo. O negro doméstico vivia na casa, perto do seu mestre, na casa grande, no porão ou lá em cima no sótão. Ele se vestia bem e comia bem as sobras do mestre. Ele amava seu mestre. Diria que ele amava o mestre mais do que o mestre amava a si mesmo. Se o mestre dizia, esta é uma bela casa, ele diria: é, mestre, esta é uma bela casa. E se a casa do mestre pegasse fogo, era o um negro doméstico que corria para apagar o incêndio. Se o mestre ficasse doente, ele diria: O que aconteceu? Estamos doentes? Nós estamos. Entende esse pensamento do doméstico? Se outro escravo dissesse: Vamos fugir, vamos nos separar, vamos fugir deste mestre cruel, ele diria: Por quê? O que seria melhor do que isto aqui? Fugir? Não, eu não vou para lugar nenhum. O esse é sabia. o pensamento do negro doméstico. Naquela época, nós o chamávamos de preto doméstico e é assim que o chamamos ainda porque ainda há muitos negros hum, domésticos.